Tem mais um bocadinho, né? Aí, vamos cortar. Não, vai cortar outra. O Renato vai fazer. Ele faz assim no sistema que ele faz. Agora ele pega a serra aqui e vai fazer o tubo. Renato, eu sou errado. Fala ela. Tubo já na canoa. Ah, vai fazer. Depende. Um pouco, né? Ah, sim. Vai, vai. Não vai tirar reto, não. Não, né? não. Tá bom. Sabe por que eu faço assim? Hã? Não sei. Vocês fazem de um jeito, eu faço outro. Eu não sei qual que é o jeito mais certo. Eu faço assim, por isso que o daquele sabre grande, se pegar uma tora grande, porque o pranchão que sai, às vezes uns 5 metros, eu aproveito para fazer outras coisas. Faço uma mesa, entendeu? Faço um banco. Você ainda está na enxofre? É. Não, qual é o seu sistema? Eu fazia assim, tipo aqui já tá mais ou menos no jeito, é só dar uma niveladinha boba aqui, tá vendo? Tá. É. No zoiômetro mesmo, né? Se o senhor está falando, eu acredito. A gente, quando tira o pranchão do fundo, você nunca vai adivinhar que vai ficar certo, né? Às vezes fica um lado mais alto. Cadê a enxofre? Aqui, quer ver aqui, tá mais largo. Corta aqui. O corte? Se você prender ela aqui, ela vai dar certo. Deixa eu olhar daqui, criança. Pode olhar. Aí, o corte é errado. Tá errado, tá harto aqui. O corte é só pra bater a linha, pra deixar arriscadinho. Só assim que eu faço. Agora aqui pra ela deixar, ela vai ficar com a largura toda. Ela vai ficar mais direita. Tem que deixar um pedacinho assim pra poder a cinta ficar meio caída. Comprimento assim? Oi? Comprimento, sabe? Mais ou menos, né, pra aí, tá bom, né? Mais ou menos meio, né? Ali assim e aqui assim, né? Essa é do meio. É porque essa madeira, né? Ela já tá ajudando, né? Ajudando também. Tá ajudando, não tem entrada pra baixo. Aí se não, você aproveita o máximo a madeira, você não precisa tirar muito pra dentro, né, seu amigo? Essa é a pupa. Então isso aqui tá o meio. Então a pupa vai fazer isso aqui assim. Oi? Um centímetro e meio, né, Gricinho? Isso. Esse aqui, por exemplo, é aqui, ó. Agora esse outro aqui tira menos, que é da proa. A proa sempre mais um pouquinho mais maior do que. Vamos ver. Aqui tá ajudando embaixo. Se quiser passar aqui, dá. Eu media, dividi o meio da canoa na linha. Só pra parar. E do meio pra cá. Vamos dizer que deu 20 centímetros, para cá ia ter que dar 20. Ah, sim. Da mesma coisa. Ali, vamos botar 19 ou 18,5. E aqui também, 18,5, 19, depende. Aí dessa aqui, entre uma e outra eu fazia mais uma. Ou batia a linha mesmo reta. Né? Que sai mais ou menos em ângulo. E metia a motosserra de fora a fora. Pra tirar o bojo. Só que por cima dessa linha, às vezes, dando madeira, eu começava em cima da linha aqui e passava meio centímetro, um centímetro com a motosserra por fora da linha, batendo aqui em cima da linha pra ela ficar bem assim, bujudinha. É, caidinha, né? Pra ela não ficar assim e assim. É. Claro que a distância é curta, ela vai ficar molhadinha, né? Mas também era um outro jeito, assim que eu fazia. Sim. E dá certo. Agora volta pras suas experiências. Quer ver só? Vamos tipo lá o cobaia desse do lá. Pode ficar aí mesmo. Fica aí mesmo. Botando lá, como o cobaia falou, para não regular, eu boto aqui na pontinha. Você põe aí na pontinha também. Tá, jogar um pouquinho para cá que tá meio. É, depois nós regula o quadro do meio aqui. Né? Ah, é? É, pode encostar aí, vai ver. Aqui, você tá falando? É, pode encostar aí e deixa aí. Não deu. Isso aqui, certo é puxar para lá, né, pai? Pera aí. Um pouquinho a cor, vamos botar o outro lado agora, vem ver, Renato. Aí, bom deu.
Não deu o quê? Não, é, não deu o tamanho certo. Então tem que diminuir mais essa aqui. Tá pouco aqui. Né, mãe? Tem que sobrar um pedacinho. Com muita... é, então. A linha tem que passar aqui, aqui. Porque tá com muita coisa, mas vamos diminuir um pouquinho ela. Quer ficar mais uma pançudinha no meio aqui, sabe? Entendi. Corta muito, né? Isso aqui, Geraldo, aqui, Renata, ela subiu um pouco. Se a gente dia que viesse aqui, ela vai passar mais aqui, ó. Quer que arrasa um pouco mais? Arrasa um bocadinho mais, Renata. Arrasa um pouco. Ela subiu muito aqui. É. Vai dar uma largura, né? Se arrasar ela, vai ficar mais. Agora regula o trecho aí. Pode gostar na ponta aí, né? Em cima? É, aí. É, vamos ver, né, não deu. Podia explicar pra gente essa, que é essa, vara? Essa linha. Explica você que é o maestro. Não, pode ficar, você. Não, você que quem sabe explicar melhor a respeito da madeirinha, que eu tô aprendendo hoje com a madeirinha. Ah, é. Então, o foi da madeirinha é pra você ter o toso, o jeito da canoa, né? Que é o meio mais largo. Que é o meio da canoa mais larga. O meio da canoa mais largo, a proa, que é a frente da canoa. Ele é um pouquinho mais estreito. E a ré da canoa, que é a popa, que é um pouquinho mais estreito ainda que a proa. Por isso que tem a coisa da madeira aí. E essa linha serve para... Essa linha aqui a gente vai bater para poder tirar da linha para fora. Esse resto de madeira aqui. Eu posso bater? Pode bater aí. Aí. Pegou. É só isso, aproveitar a madeira. Tinha que, o certo era diminuir mais ela. É baixar mais? Não, diminuir mais a vara. Certo. Aí daria uma canoa mais estreita. Pra afundar mais, né? É, aí. Ah, é. Aí tem fazer... mais coisa, é, mas. Aqui é o seguinte, eu vou passar a motosserra por dentro da linha então. Pode ser. Né? É. Tranquilo também. Abrindo, né? Pra baixo. É. Aqui agora. Né? Em ângulo, né? Isso. Vai demorar. Tá certo assim, seu Agrício? Tá certo, tá. Tá. É assim que o senhor fazia? É. Bom, cada um tem o meio de fazer do jeito que eu aprendi, né? É, na verdade, eu não uso motosserra para fazer esse trabalho aqui que eles fizeram. Eu corto tudo em... O professor viu lá e para então tirar no machado. Então, você começa tirando o miolo. É, não, primeiro, essa altura que tá aqui, essa altura, foi tirada aqui, né? Eu corto com motosserra, primeiro assim, e depois lavo com machado. Sempre deixando essa parte aqui. Para fazer esse alinhamento que está fazendo aqui, eu só faço essa medida aqui. Uma aqui, mais ou menos um metro, dependendo do tamanho da canoa, um metro. O outro metro aqui, aí bato essa linha. Né? Bato a linha aqui assim. E às vezes até tiro nos olhos. Né? Só nos olhos. Depois de fazer isso que está aqui, aí é que eu vou trabalhar. Para fazer a largura da canoa, saber a largura que ela tem, eu vou fazer conforme me fez aqui. Eu vou fazer isso que está aqui, não usando essa madeira, não usando a madeira, só a base da... Vou meter o metro, divido, vou dividir esse tamanho. Aí pego essa madeira, às vezes uso até o próprio machado. Faço uma seta. Aqui a mesma coisa, faço outra seta no meio. Por exemplo, aqui deu 40, eu faço com 20. Né? Aqui está marcado o meio da madeira, lá está marcado o meio da madeira. Leva lá, querido, lá na ponta. Isso aqui é eu sozinho, viu? Lá eu trabalho sozinho, difícil trabalhar acompanhado. Eu tenho medo do mato sozinho, isso. Eu trabalho acompanhado. Aí dependendo daquela largura que está lá na popa, lá que é o melhor, mais fácil tirar essa reta aqui, sim. Eu vou assinalar lá. Marquei, fiz um ponto, né? Aí, no fazer aquele ponto, eu bato um prego lá, naquela medida, e aqui eu vou soltando a linha. Boto um peso aqui assim, e vou soltando a linha. Se a linha, por exemplo, deu para cá, então eu sei que a corda dá para cá. Eu tenho que chegar ela para lá. E vou chegando até ela cair em cima da seta que eu marquei. E já uso esse sinal que está aqui, já uso para tirar o nível daqui. O prumo daqui. Ah, sim, então, tá certo. Aí outra coisa, para mim medir o tamanho, o meio daqui, né, essa mesma corda que eu tô usando, eu dobro ela. Ele é esse tamanho, né? Certo. Eu vou dobrar ela aqui, vou dobrar ela aqui. Aqui. Esse é o tamanho da canoa, é o meio da canoa. O meio da canoa. Né? Uhum. O meio da canoa.
para mim saber se essa parte não está maior do que essa, mais eu, atravessado, né? Assim, isso, tá, não está assim enviesado, fonte. Eu uso esse ponto aqui e vou fazer isso que tá, isso, vou fazer esse esquema aí. Uhum. Né? Lógico que se ela passar para cá, eu sei que aqui está mais curto. Né? Se ela ficar aqui, eu sei que aqui tá maior. Então eu vou ter que seguir esse lado que está aqui. Esse é o jeito que eu uso trabalhar. Dá certinho, né? Também. É, são vários jeitos legais de ficar certo. Eu faço assim. Estica lá na linha, por favor. Vai que eu calculei a madeira nos olhos aqui. Tinha que mais eu fazer também. Faz esse mesmo esquema. Eu abaixo a linha aqui. Bati a linha. Eu sei que tem o meio da madeira. Daqui pra cá, divide o canal no meio. Se o canal tiver 4 metros, só dá 2 metros por cada lado. Divide o canal no meio. Aí joga 1 metro pra cá. Daqui, vamos ver, vai dar 30 centímetros pra cá, 30 pra cá, 28 pra cá, 28 pra cá, 28 pra lá, 28 pra lá. Aqui na proa, você pega aqui. Isso aqui, ó. Vai ser uma linha. Ou essa aqui pode ser uma linha. Entendeu? Ou essa aqui pode ser uma linha. Da mesma coisa aqui, vai daqui. Né? Aqui no caso, o Agricinho que tá aí, o seu Agricinho, mais ou menos aqui, né? Né, Agricinho? Na canoa grande é, né? É, mais ou menos aqui, né? Então você riscou aqui, ó. Pá, já sabe que daqui aqui, da mesma medida. E daqui aqui você faz o feitio mais ou menos que você quer, ou pode ser reto, depende do feitio de cada um, né? Mais redondo, né? É. Essa medida aí. Essa medida é uma medida precisa como se fosse um compasso, né? Você riscou aqui com o dedo, ó. A mesma medida aqui, aqui vai dar a mesma medida. Certinho. Não tem erro. Lá eles usam mais a parte chata da madeira para fazer a boca. Ah, para fazer a boca? Para lá, então. Ela usa mais a boca da canoa. É, então. O povo lá se preocupa com a boca da canoa, não com a base. Entendeu? E o importante da canoa não é a boca, é a base dela. Esse ângulo assim, tem algum sistema de achar esse ângulo ou é mais no olho mesmo? Não, é mais no olho, né? Então você vai prender o motosserra ali, né? É. Esse ângulo aí tem sentido para a segurança da canoa, para não ficar maluca. Certo. Pode ver. Ela ficou com a boca mais estreita e o lá mais largo. Então, aí mesmo. Ela vai ficar assim, bem bujudinha assim. Isso. Mais segura. É uma coisa que você quer, a pessoa não fica muito no bordo da canoa. O próprio bordo da canoa deixa você mais no centro. Entendi, entendi. Né? Ela já te obriga a ficar com o quando a gente faz o bordo dela reto, você está sempre mais jogando pro lado da canoa. Aí fica mais pensa. Fica mais maluco. Fica igual, não, igual, não, mas qualquer diferença tira no enxó depois, né? Agora sim. Deu aí? Deu aí, Vicente? É, né? Mesmo 110 aqui. Você quer fazer agora? Bater? É. Agora. Bate aqui, meu filho, por favor. Agora bate aqui também. Bate aí. Puxa, prumba. Pegou? Pegou. Manhã contigo. O senhor Agrício, o senhor fazia medida de que jeito? Com trena ou não? Não, vai é com cipó mesmo, qualquer com a corda mesmo. É. Corda mesmo. Tá bom, tá bom, tá bom, tá? A medida que o senhor usava era centímetro, era. Não, a medida aí, é, a medida conta ele. Pegava a corda, dobrava no meio, media pra cá, media pra cá. Mesmo tanto, né? Tanto pra lá, tanto pra cá. Essa parte é feita a olho mesmo. É, isso, essa aí não tem como. É ter... que a gente tem cada um tem um feitio de pro de canoa. A gente já faz mais ou menos parecido, né? Uhum. Você pode fazer mais bicuda, mais boleadinha, ou se quiser fazer reta. Se ele que vem até aqui e depois faz reta, você vai de cada um tem seu feitio, né? Tá ali, ó. Uma canoa. É, mais bujuda, ela pega mais carga, você usa mais para pesca, né? Uma canoa mais tirada, com boa saída d'água, você usa mais para corrida, porque ela vai andar muito mais, entendeu?
Essas linhas têm nome? Essas linhas que vocês bateram? Essa linha de proa, né? A linha de proa, que é a linha da, vamos dizer, a bochecha de bomborda e a bochecha de boreste. Ou a mura, né? De bomborda e a mura de boreste. Aí, pode bater. Aí. Agora vou lá também na pupa. Essa daí eu não sabia. Legal. Você tá aqui? Tá prática. Vê se você já deixa ela meio inclinada assim, né? É, então. Pronto. Agora vamos bater a linha daqui agora. Isso. Quer isso aí? Fazer. Vai. Bateu. Normalmente é um zóio mesmo, né? Só um zóio mesmo. Aí. Só marcar, deixa aqui marcar. Ah. Eu vou aqui marcar também. Legal. Mais ou menos um zóio também, né? É, distância, né? Isso. Mais coisa. Aqui eu vou aproveitar todinho aqui, Renan. Aproveitar aqui, que ela ficou baixa, né? Arco perto de casa. Aqui deu aqui. Aqui não. Essa linha influencia alguma coisa na água da canoa depois? Influencia. Ou não? Ou é só uma questão de beleza? Não, influencia. Ela dá, influencia. Dá estabilidade pra canoa ficar com o fundo meio bujudinho pra ficar segura. Se a gente diminuir o espaço, no caso, né, Gris? Se a gente diminuir mais pra cá, a linha dela já vai sair aqui, ó. Tipo uma canoa com mais saída d'água. Aqui ela vai ficar mais bujuda, que é uma canoa mais usada pra pesca. Entendi. Né, Gris? É. E aqui, se a gente fizer no esquema que está fazendo aqui, encurtar esse espaço, se encurtar daqui aqui vai sair, então... Porque a partir dessa linha que começa a tirar com enxofre. Isso, aí você vem de lá para cá, vai morrer aqui nessa linha, mais ou menos. Entendi. Morrer então nessa altura aí, ela vai ficar bujuda. Vai, ela vai ficar bujuda. Segura. Segurinha. Segura. Se você quiser fazer uma canoa maluca... Maluca, só tirar aqui reto, fica maluco. Meio reto. Onde você ia pôr a linha? Ia pôr mais aqui, né? Assim? Mais em cima. Coloca aí pra gente ver. Só mais ou menos. Tá. Mais ou menos aqui. Aqui em cima daria uma canoa maluca que não aguenta você dentro. Muito aí maluco. Sai, vai sair tudo a estabilidade da canoa. Sai, vai sair aqui na linha. Então, botou fora essa madeira e deixou a canoa maluca. Por isso que tem no começo da obra, ele sabe muito melhor que eu, que a gente olha a canoa para ficar segura, usada para pesca, uma canoa cargueira, e a gente escolhe o fundo primeiro. É a parte do fundo chato. Tem madeira que favorece muito, essa aqui já favoreceu muito. O fundo bem. Já era bem chato. Isso. A boca dela, você olha pra madeira, né, só que você já vê onde é fundo e boca, e bordo. Já sabe até mais ou menos a altura que a canoa vai ficar. Resumindo, a gente olha pra madeira e já vê a canoa pronta. Entendeu? Primeiro eu faço isso aqui. É reto, não tem tortura, é reto. É direto assim, tá? Aí vai ficar assim. Puxa o baia pra mim, fala. Mais baixo. Aí. Lá a mesma coisa, tá? Depois eu vou medir desse ponto pra cá, 20. 20, considerando o tamanho da canoa, e aí vão fazer isso que está aqui, olha. Entendi, outra olha, linha. Olha quanto ela subiu. Entendi. Aí depois, no trabalhar, a gente vai matando, entendi, deixando ela. Vai tirando os cantinhos. É, sacada, conforme a gente costuma dizer, né? Uhum. Você pode bater agora com a mão. Batendo assim? Olha só a grifa aí, só a grifa que é um maestro. Peraí, aí, vai para batendo. Pegou, grifa? Marcou? Pegou, marcou. Tá você enxerga? Agora vem, enxerga, dá para ver. Agora, isso aí, né? É. Aí, que lindinho. Aí, isso aí tudo vai sair. Uhum. Pronto. Pronto, agora vamos à virada da canoa, né? Vamos. Joga ali, Renato. Agora vamos ver se ela tá no prumo, né? Botar no prumo agora, pega o nível de novo. Uhum. Esse prumo aqui é o prumo do alinhamento do bordo. É. Né? Então tá certo o bordo, tá alinhado no meio, certo? O fundo, assim, ele pode estar torto. Ele pode até estar torto. Assim, uma ideia que eu tenho. Se estiver errado, você me corrija, você faz a canoa muito mais alto que eu. Tá. Vai que o fundo tá torto. A gente bateu a linha daqui lá. Uhum. E bateu outra linha. Dividiu no meio, né? Uhum. Você faz a canoa. Certo. Depois é uma coisa só de um centímetro massa, às vezes, de plaina, né? Isso. É isso que eu falo, que eu acho que nem precisa. É. Bater um nível, você tá entendendo, seu Luiz? Ele não precisa. O que você acha, Marquinhos? O meu cunhado comprou uma canoa. E... o fundo vai ficar certo, qualquer jeito você vai deixar certo. Bota o nível ali, né? Mas a minha canoa tá pensa.
Ela tá na água, tá junto, tá, né? Isso é a garra da canoa. É isso aí? É, a garra da canoa tá, não tá no nível. Então ela vai ficar e sempre jogando. E esse aqui, Renata, é, então, você bateu esse aqui e você pegou de lá de cima. Assim. Você deixou ela, no, tá no nível certo, né? Uhum. Aí agora, o jeito que nós faz lá é assim. Agora nós põe no nível de novo aqui, empruma ela de novo. E aí trabalhamos, aí botamos o nível aqui de novo. E se o chão é torto? Não, não tem problema. É. Daí você vai tirar nela, igual eu tô tirando aqui, ó. É, tá, aí, ó. Vai seguir essa aqui que tá pensando. Vai seguir essa daí. É, essa aqui que tá... Entendeu? É o mestre. Né? Aí aqui que você vai tirar nela, você vai... Não importa porque o chão, tá torto. É o prumo do bordo. Você, né, vai fazendo isso e calçando ela. Que aí depois você bota o nível aqui de novo, você viu a praça do fundo, tá no nível. É. Aí você vai bater a linha, então, que é a mestre do meio, essa daqui. Porque o fundo tá torto mesmo, o fundo não tá, tá certo. Tá torto, então. Então coisa temos que direitar ela. Então vamos lá, então vamos do jeito que você está fazendo. Olha só, tem que ir bem para lá, irmão. Pender para cá que você... É, passou muito. Ficou esse negocinho aqui, mas tudo bem. Agora podemos bater a linha do mestre aqui. A diferença na madeira aí que não foi certa. É, é. Agora nós podemos bater a linha mestre aí, Renato. Agora pode. Segura, Renato. Puxa a pluma para cima. Tá esticado? Tá. Eita, mas... Eu tentei achar. Isso aqui vai ficar. Esse vai fora. Esse vai ficar. Isso aqui é o fundo da canoa. A tábua do fundo que chama. Tábua do fundo. Tábua do fundo. Então essa parte fica reta? É, vai ter que ficar reta. Ela tem que essa ficar parte onde? Fica reta. É. E essa aqui sai mais ou menos em ângulo, mais ou menos até aqui para bolear para encontrar com isso aqui. É, né, Grisa? Então ela sai mais ou menos aqui assim, né, Grisa? O fundo sai mais ou menos até aqui, ó. E aqui que dá aquela boleada. É só aquela boleadinha, né, senhor? Se você for reto na linha, ela vai ficar maluca. O reto na linha ainda fica um pouco maluca, né? Tem esse bojo ainda, que é hora que vai cavocar com aquela parte redonda do bojo. A parte de fora e por dentro. Tá muito bom. Tá certo, senhor Gris? Tá certo. É assim mesmo. É assim que o senhor fazia? É assim mesmo. Mais ou menos, né? Quase, quase. Tá certo, tá certo. Quer? Agora mas você agora sempre trabalha desse jeito, primeiro você limpa por fora, depois tira o miolo. Não, primeiro não. O processo certo era ter feito assim, com uma canoa grande, né? É. Era fazer essas medições que a gente fez no começo, que era riscar, bater a linha. Aí depois a gente cavocar um pouco a canoa, para ela ficar leve, para a gente poder movimentar. Por dentro. É, por dentro. Cavocar, deixar ela mais ou menos assim arredondada, né? Meio grosso o bordo, entendeu? E depois fazer a proa e a popa. Não adianta, irmão.